き締めた高価なお菓子を熱く燃やせ奇跡を起こせ行くぞ行くぞ何じゃいないと誓い合った遥か未来 This is a fantasy 夢だけは誰も見ていない心の噂だ Fala galera, tamo junto aqui para mais um vídeo e finalmente um vídeo de PVP aqui de Super Campeões, Capitão de Tsubasa Dream Team. Eu vou jogar com o uniforme do Flamengo aqui com os jogadores que eu tenho, brasileiros são Ronaldinho, Robinho, Rivaldo, entre outros aí. Só esses, tô zoando, não tem outros. Então vamos aqui jogar com o uniforme do Flamengo. Vocês sabem que eu sou fluminense, mas só tenho o uniforme do Flamengo, porque o Fluminense é muito bom e se tivesse o Fluminense no jogo, então já sabemos que não ia dar pra ninguém. Então vamos aqui, ó, no PVP, partida online. Vamos ver se consigo vencer. Eu tô parado numa divisão aqui que tá difícil pra mim, mano. Porque aqui, ó, joga sem efeito de equipe. É vários bagulho louco aqui, várias condições da partida. E meu time é muito fraco ainda, porque eu tô juntando gema pra gastar só no aniversário, que é quarta-feira. Então vamos aqui, ó, vocês podem ver meu time. Então vamos lá. Enquanto carrega o jogo aí, galera, eu peço pra vocês que entrem no grupo do Facebook aí do canal. Grupo do Facebook muito bom. No final do vídeo eu vou mandar um salve pra galera que entrou aí no grupo. Então vamos ver aqui, ó, o moleque tem o Schneider boladão. O time do moleque é mais forte que o meu. Mas vamos lá, né? Ó o meu time aí, vocês podem ver. O que eu preciso melhorar, galera? Eu tô tentando montar um time japonês e sul-americano, meio dividido assim. Então vamos lá. Cara, o nome do cara é todo japonês, né? Mas o time dele é japonês também, ó. Maneiro o uniforme dele. Eu queria esse uniforme. Mais o meio do Mengão aí, ó. Olha lá, ó. Ih, rapaz, já perdi. Ó. Nem tem como nem eu fazer nada. O carinha dele é bom. Giro de Cruyff. Brabo. Pegamos. Vamos lá, Misaki Gun. Pô, o cara dele é muito bom, mano. Cara, eu acho que ele vai tentar tocar. Vamos ver o que eu posso fazer. Miguel Bruma. Que isso, esse cara é bom, hein, o carinha dele. Ou eu que sou ruim mesmo. Pegamos, Tsubasa-gun. Pegamos. Que isso, mano? O cara é um deus. Tsubasa joga muito. Bolão no Robinho. Ah, mano, vai se ferrar. O cara ativa jogar na mortal sozinha. Como assim? Esse carinha tava nesse pack aí agora que tá no sumo. Nossa, o Schneider boladão, hein? Schneider boladão. Meu bloqueio do Shizaki não vai adiantar muita coisa, não. Eu acho que ele vai chutar. Não, ele vai me driblar. Boa, Shizaki! Perfeito, Shizaki! Izawa. Toca. Merda. Passou. Vamos, Ronaldinho. Agora é contigo, R10. Agora é contigo. R80, na verdade. Interceptação é o melhor dele. Então ele vai tomar o elástico de fogo do Ronaldinho. Vamos pra cima do elástico de fogo. Ele sabia que eu ia mandar o elástico de fogo. Que viado, mano. Vamos, pegamos aí. Ah, Matsuyama. Pedido, hein? Caraca, ele tava impedido, não? Que eu posso fazer aqui? Tentar um bloqueio aqui. E bloqueio também. Tentar bloquear, mas eu acho que ele tava impedido. Isso é ridículo se ele não tiver impedido. Ele vai chutar. Bicicleta de fogo. Esse Schneider é um monstro, hein? Boa, bloqueou ali o Soda. E meu, o Shizaki. Tô entendendo não, rapá. Ativar o poder aqui do Akabayashi.
bicicleta de fogo dele é muito boa, mas no Akabayashi vai pegar essa. Se ele tomar esse gol, mano, vou ficar puto, o Akabayashi. Vamos aí, vamos aí. Pegamos, pegamos. Vamos lá, Benji. O Akabayashi, o melhor goleiro do mundo. Vamos lá, Robinho. Vamos pra cima dele, Robinho. Toca no Ronaldinho. Ronaldinho vai pra cima do Soda. E esse é o Soda. Mano, ele abriu esse sumo aí, ó. Esse pack aí que tinha vários jogadores bons. E o Soda dele é muito bom. Deixa eu ver o que ele pode fazer. Eu acho que ele vai tentar que eu vou dar o elástico de fogo. Mas vou dar o passe aqui pro Robinho. Boa, rapá! Ele tentou vir na marcação, mas eu mandei o passe mágico do Ronaldinho. Interceptação ali, não vai pegar nunca. E agora o Robinho vai pra cima, hein? O Robinho vai pra cima desse cara aqui. É, a dividida dele não vai parar a pedalada do Robinho, não. Se parar, vai ser ridículo. Vocês estão vendo. Robinho vai pra cima. Vamos, Robinho. Pedala pra cima dele. Pedalou. Deixou no chão. Passou o Robinho. Lindo lance. É agora. Robinho, vai sair na cara do gol. Chuta, Robinho. Vamos lá, Robinho. Robinho pedala, passou, chutou. É agora, Robinho. O goleiro dele é verde. Vai ter vantagem contra o meu chute. Mas Robinho critica. Ah, meu Robinho não tá upado o poder dele, não. Gol! Gol! Porra! Robinho! O craque da pedalada! Joga demais! Joga demais, Robson Arandes. Do Nascimento, o filho de Pelé, Robinho. Tô zoando, né, não? Pegamos, Santana. Isso, meu garoto. Vai acabar o primeiro tempo? Então chuta. Chuta daí. Aqui é louco, rapaz. Vamos gastar o goleiro dele. Gastar o jogador dele também fazendo jogada mortal. Não vai bloquear, não. Ih, bloqueou. Ah, perdeu a força. Mas o goleiro dele, se ele não defender com o especial, ele vai tomar, hein? Vamos ver se ele tem coragem de defender normal. Ah, mandou um especialzinho. Vai que é gol. Santana do meio de campo. Defesaça do goleiro e vai acabar o jogo. Primeiro tempo aí, ó. 1-0 pra nós. Golaço de Robinho. Mandou a pedalada, foi pra cima e decidiu o jogo. Robinho. Então vamos aí pro segundo tempo agora. Robinho, galera, Robinho, faz a diferença os Legends aí, ó. Então vamos que vamos. O time dele é muito bom, gostei muito do time dele, mas aqui tem os caras, né? Vamos no Misaki-kun. Schneider, o Misaki-kun vai ter que fazer o quê? O cara não tem nada. Vamos fazer a dupla de ouro aqui, porque ninguém pega a dupla de ouro. Se pegar, isso é mentira. Não tem como pegar minha dupla de ouro, não, rapaz. Tem como, não. Vamos lá, passou por um. Vamos lá, Tsubasa-gun. Misaki-gun, achei, ó. Interceptação de fogo, não pegou, não. A dupla de ouro é monstra. Passou. Mano, se passar. Ah, mano, esse cara tem jogada mortal ativada sozinho. Esse cara é muito bom, hein. Gostei desse cara aí, esse zagueirão aí. Pegou. Pô, agora tem todo mundo aí, né, meu filho? Vamos pegar isso aí, Matsuyama. Ele, novo chute e finta. Ele vai tentar, ou vai tentar finta, ou novo chute. Um dos dois, né? Ih, eu mandei interceptação ali, nem vi, eu mandei. Galera, não sei jogar ainda, galera. Tô aprendendo. Tem duas semanas que eu comecei a jogar isso aqui. Então, se eu fizer merda, a finta, ele driblou meu Robinho. Mas, Matsuyama, vai, Matsuyama! Boa, Matsuyama! Pô, respeito o Matsuyama. Lá vem Zawa, tocou no Tsubasa. Vai passar. Ah, ele gritou. Ai. Pega o Shizaki. Não deixa ele chutar, não. Não deixa ele chutar, não, Shizaki. Será que ele vai tentar me driblar? Se tentar me driblar, o Shizaki pega. De qualquer jeito, com esse bloqueio aqui. Vai, Shizaki. Ah. O cara gritou colorido, mano. Esse cara tá cagado. Tá arrombado, não tá cagado, não. Ferrou. Chute de fogo supremo. Olha o Schneider aí, ó. O melhor Schneider do jogo.
Pô, nem preencher isso aqui, que merda. O chute dele é 334, o meu é 310, minha defesa. É, galera. Eu acho que a gente vai tomar um empate. Vamos ver. Critei. Vamos ver. Wakabayashi, eu confio em você. O melhor goleiro do mundo. Beijo, Wakabayashi. Que defesa espetacular do meu goleiro. E lá vem Robinho pro contra-ataque. Lá vem Robinho. Lá vem Robinho. Caraca, contra três. Vamos pensar isso aqui, rapaz. Ó, o Soda tem interceptação na valha. Merda, o Soda vai pegar. Só se eu mandar o passe aqui pro Ronaldinho. Soda vai pegar. Soda é muito bom esse Soda. Ih, rapaz. Aí. Mesmo eu gritando, o Soda veio e pegou bonito. Muito bom esse Soda, hein? Muito bom. Quem pegou ele, ó, vale a pena mesmo. Pegamos. Izawa, Mamoru Izawa. A conexão com o adversário foi perdida. Ele saiu, ele quitou, ele ficou com medo, ele ficou com medo. E assim a gente vence. O Flamengo vence o time aí, qualquer time aí que vier. Conseguimos vencer, somos fodões. É isso aí, rapaz, é isso aí, respeito. Os caras até quitam contra mim, porque eu sou o brabo. Então aí, a partida abandonada, o cara ficou com muito medo de jogar contra a gente. Depois daquele chute do Robinho, um pedalado incrível, né? Então, é difícil mesmo. Como eu ganhei online, galera, vai, eu consegui um pack aqui, ó. Vocês vão ver. Qual o nome? SR garantido, SSR garantido, ó. Porque eu completei a missão aqui, ó. Uf, vou ganhar SSR garantido e vou abrir com vocês agora aqui no final. Então, vamos lá. Vamos ver se eu tô com sorte. Depois eu vejo essas missões aí, o que, é que tem que fazer. Então, vamos que vamos. Agora aqui, ó. No, ele fica em presente? Não, fica não. Ele fica aqui já, ó, na roleta. Vamos na roleta, vamos aqui fazer um summon. Vai que a gente ainda pega um jogador mal. Eu queria muito o Roberto pra esse meu time aqui misto. Vamos lá, SSR garantido. E agora é a música de tensão. Música de tensão, diretor, bota aí. Botou a música. Vamos que vamos. SSR garantido. Misaki-kun, vamos lá, Misaki-kun. E que é? Agora, mano, é agora. Vamos lá, o Ruega também queria, aquele Ruega também. Ruega também. Veio um. Que isso, cara? Roberto! Nunca vi esse cara na minha vida. 15% de cajada ou mais. Jogadores europeus. Mano. Dois a jogar na Mortal S aqui. Não sei se ele é bom não, galera. Comenta aí pra mim, ó. Ele aqui, ó. Comenta aí pra mim se ele é bom. Nunca vi esse jogador. Mas eu acho que no meu time não vai adiantar muita coisa não, né? Porque eu tô tentando montar japonês. E esse carinha aí é pra jogadores europeus. Mas foi ele que eu peguei, galera. Tamo junto aí. Se você gostou do vídeo, dá like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E se você quiser mais vídeos de Super Campeões, comenta aí, galera. Tamo junto. Valeu. E agora aí, ó, vou botar aí o salve aí pra todo mundo. Vou deixar o print aí, ó, pro pessoal que for lá no grupo. Se entra lá no grupo também do Facebook. Salve aí pra toda essa rapaziada que entrou no grupo aí do Oficina dos Animes lá no Facebook. Salve aí, rapaziada. Vocês são foda. Valeu. Tamo junto. É nóis.